Esse é o nome mais lindo que eu conheço. Como eu amo o seu nome. Glória a Deus. Boa noite, igreja. Boa noite. Uma salva de palmas para Jesus. Uma salva de palmas bem forte para o Senhor. Que Ele seja exaltado nessa noite, com as suas palmas, com o seu coração, com a sua adoração verdadeira. Seja muito bem-vindo à Igreja das Nações, para quem está nos visitando, seja muito bem-vindo. Amém, amém, glória a Deus. Somos sempre gratos ao pessoal da adoração, né, irmãos? Que bom. Os irmãos aqui pensavam que se livrar de mim e me viram aqui de novo, né? Estou aqui de novo, irmãos. Estou aqui de novo, amém? Glória a Deus. E semana que vem tem o pastor Edinho, depois tem o Neto, hein, gente? Ó, os preletores, os próximos preletores aí estão com tudo. Deus vai abençoar, Deus vai falar com o seu coração. Nós vamos continuar estudando a palavra do Senhor. Você que está aqui pela primeira vez, pela segunda vez, pela terceira, enfim, você que veio esse mês passado, ainda está se habituando com a igreja, seja muito bem-vindo. Nós amamos você. Tudo que a gente faz aqui em termos de recepção, de conforto, é para abençoar a sua vida, porque a excelência abençoa as pessoas. Amém? Na semana passada, nós falamos sobre cortar um olho, sobre arrancar um olho, sobre algo relacionado ao processo de santificação. Né? Quem estava aqui na semana passada? Amém. Eu fiquei muito feliz porque a ministração de semana passada, ela já foi o ponto da virada para muita gente. Eu recebi algumas mensagens no Instagram, no meu inbox, no Facebook, no WhatsApp, de pessoas que deixaram pecados por conta daquela ministração, que deixaram de fazer coisas por ouvir, não a mim, mas quem fala é o Espírito Santo. Irmãos, aqui, quem sobe aqui em cima, guiado por Deus, é um mero instrumento. Quem falou contigo semana passada foi o Senhor, foi o Espírito Santo. Quem vai falar contigo hoje à noite é o Senhor, é o Espírito Santo. Então você largou o pecado, você está abandonando pecados, porque Deus está trabalhando na sua vida num processo chamado santificação. Só que hoje nós vamos aprofundar um pouco esse tema, porque, irmãos, é bom que nós comecemos o ano com esses temas, porque isso vai ditar, as decisões que a gente toma vão ditar o ano que vem pela frente. O mês da virada, o ano da virada, a virada, não é algo que você recebe de fora para dentro, não é algo que alguém decidiu por você, é uma decisão interna, mediante o seu livre-arbítrio, em que você escolhe o caminho correto, toma as decisões certas, e aí é recompensado por isso. E hoje nós vamos falar sobre um tema, esse foi o tema que Deus colocou no meu coração: quem ama Sodoma perde o céu. Esse é o tema dessa noite. Quem ama Sodoma perde o céu. É certo que muita gente aqui já ouviu falar da cidade de Sodoma, da história de Sodoma e Gomorra. Quantos aqui já ouviram falar sobre a cidade de Sodoma? Amém, irmãos? Cidade de Sodoma é bem conhecida, todo cristão já ouviu falar. Se você não ouviu falar a primeira vez, vai ser hoje que você vai ouvir falar um pouco sobre essa história. E dentro dessa história, nós vamos aprender não só a largar o pecado, a importância de você decidir abandonar o pecado, cortar um olho, cortar o braço, cortar uma perna que te faz pecar, mas a romper com o sistema do mundo, a romper com o sistema das trevas, porque esse mundo é um mundo decaído, é um mundo que jaz que vai para a destruição, que jaz no maligno, e nós não fazemos parte desse mundo. Nosso passaporte está carimbado, nós somos cidadãos do céu, do reino de Deus, mas nós precisamos entender como esse mundo funciona e como lidar enquanto nós estamos nesse mundo, porque nós estamos aqui de passagens, nós somos peregrinos, mas nós precisamos entender o que fazer, como lidar enquanto nós estamos passando pelo mundo. E a palavra que eu queria que os irmãos abrissem está em Lucas 17, 32.
Quem trouxe a Bíblia, abra a Bíblia. Se você, mesmo que esteja projetado ali, se você tem no celular, abra a Bíblia no celular e leia, e crie esse hábito de você abrir a palavra bem na sua frente, e fique com ela aberta para você acompanhar o que o pastor, o que o ministrador está ministrando. Amém, irmãos? Aqui ninguém é dono da verdade, você tem que conferir o que está saindo daqui de cima do púlpito e conferir na palavra se isso realmente condiz com o que Deus está falando a você. Lucas 17, 32 diz assim, isso aí: lembrem-se da mulher de Ló, quem tentar conservar a sua vida a perderá, e quem perder a sua vida a preservará. Todos vão ler comigo? Lembrem-se da mulher, quem tentar, a sua vida a preservará. Nós vamos ler de novo agora com mais força, como se vocês estivessem aqui mesmo, tá? Amém, irmãos? Vamos lá. Lembrem-se da mulher, e quem a perder, beleza, só isso. Irmãos, vamos refletir um pouco nessa passagem. Esse primeiro versículo que está lá em cima, o versículo 32, ele é o segundo menor versículo da Bíblia. Só uma curiosidade. O primeiro versículo menor é Jesus chorou. Jesus chorou, um versículo pequeno, organizador da Bíblia. Depois, a Bíblia não foi organizada quando ela foi escrita, ela foi organizada na Idade Média. Ele colocou Jesus chorou como um versículo só, duas palavras. Mas porque esse versículo era suficiente, tinha tamanho significado que ele podia sozinho ser um versículo. E esse é outro desses, o segundo menor versículo da palavra, lembrem-se da mulher de Ló. É porque tem algo por trás disso, é porque ele sozinho dá uma ministração. É porque há algo por trás desse versículo que pode nos ensinar alguma coisa. Mulher de quem? Mulher de quem? De Ló. Irmãos, todo mundo aqui que tem uma família de no mínimo 10 pessoas, toda família de no mínimo 10, 15 pessoas vai ter uma coisa chamada ovelha negra. Ovelha negra. Amém, irmãos? Algumas até se convertem e vêm congregar aqui na Igreja das Nações. Amém? Glória a Deus? Amém. Parou, glória a Deus, né, ali. Toda família tem, irmão. Aquela pessoa que toda rodinha da família, todo encontro, ela é mencionada de uma maneira pejorativa, negativa. Vamos supor que seja o Pedrinho. Pedrinho é o nome da ovelha negra. O Pedrinho está sempre nas drogas, quer festa, só quer cachaçada, só quer mulherada, não quer compromisso com nada, não trabalha, acorda meio-dia, 8 da noite já está cansado, dorme cedo, acorda tarde, depende do pai e da mãe, só incomoda. Enquanto eu falo Pedrinho aqui, tem um monte de gente se lembrando de um familiar assim, ou parecido, porque toda família tem a ovelha negra. E aí, nessas conversas de tias, de avós, sempre tem, olha, viu o que, que o Pedrinho fez essa vez? Viu o que, que o Pedrinho aprontou? Viu o que, que o Pedrinho fez? Não faz como o Pedrinho. Lembra do Pedrinho. É assim que a gente se refere a uma ovelha negra. Agora, engraçado que esse é o mesmo significado, é o exato significado de quando Jesus falou, olha, lembre da mulher de Ló, não faça como a mulher de Ló, cuidado para não ser como a mulher de Ló. É isso que Jesus está falando, essa ministração de Jesus, esse versículo, esse segundo menor versículo, está no meio da pregação de Jesus sobre a segunda vinda dele. Um tempo de terror, um tempo de confusão, um tempo de muita luta, de muita tribulação. E no meio dessa palestra, dessa pregação de Jesus, dessa ministração de Jesus, ele vai dizer, do nada, sabe a mulher de Ló? Não façam como ela. Lembrem da mulher de Ló. E adivinha o que nós vamos fazer hoje à noite, irmãos? Lembrar da mulher de Ló. Nós vamos saber quem é a dita cuja. O que, que ela fez que ela não deveria ter feito? O que, que ela fez que ela não é um exemplo para nós hoje em dia? O que, que ela fez eu tenho que saber para eu fazer exatamente o contrário. Assim como quando a gente pega um personagem bíblico
que foi bênção e a gente quer copiar, é um herói para nós, é um herói de fé. Nós temos também que pegar os maus exemplos da palavra e dizer assim, eu tenho que ser ao contrário do que essa pessoa foi. Fazer, ter as atitudes inversas ao que ela tomou, as decisões que ela tomou, aquilo que ela fez. E para isso nós vamos a Gênesis, irmãos. Gênesis 19, primeiro versículo, primeiro livro da Bíblia. Quem está fazendo aí a leitura, quem está acompanhando a leitura, já passou, eu acho que passou, porque eu não estou fazendo, estou um pouquinho na frente aqui na leitura, mas eu acho que passou por esse texto, amém? Alguém passou pelo texto aqui, Gênesis 19? Então, para vocês vai ficar tranquilo. Nós vamos para o versículo 15, Gênesis 19, 15, que diz assim, ao amanhecer, os anjos apressaram Ló, dizendo, levanta-se, pegue a sua mulher e as suas duas filhas que aqui se encontram e saia daqui para que você não morra quando a cidade for castigada. Como, porém, ele se demorasse, aqueles homens o pegaram pela mão, ele e a sua mulher e as duas filhas, sendo-lhe o Senhor misericordioso, e o tiraram e o puseram para fora da cidade. Havendo-os levado para fora, um deles disse, presta atenção, muito importante o que ele disse, corra para sair daqui com vida, não olhe para trás, nem pare em toda a campina, fuja para o monte, para que você não morra. O que ela não podia fazer? O que a família de Ló não podia fazer? Olhar para trás. A ordem do Senhor, o Senhor estava representado aqui por esses dois homens, esses dois anjos, era clara. Eu vou salvar por amor a oração de Abraão. Eu vou salvar a família de Ló. O plano era salvar a família inteira. Deus vem e avisa. Saiam dessa cidade, porque elas vão ser destruídas. Sodoma, Gomorra e região, os estudiosos dizem que eram mais 5 a 10 cidades ao entorno que foram destruídas. Foram destruídas pela iniquidade, pelo pecado. Porque o pecado subiu de forma excessiva ao Senhor, e o Senhor que é amor também é justiça. E ele avisa, eu vou tirar vocês daqui, eu vou salvar Ló, por amor a Abraão. Mais uma coisa eu vou ordenar, eu não vou pedir, não olhem para trás, não se distraiam no caminho. Eu acho que alguém aqui já deve ter uma experiência semelhante quando está andando de bicicleta numa velocidade alta. E eu não sei se alguém já passou por isso, você está lá pedalando, e de repente você encontra alguém na rua, alguém levanta o braço para te cumprimentar, e você está lá bem feliz, aqui, correndo, dando pau na bicicleta, e aí você, de repente, olha para o lado para tentar cumprimentar a pessoa, e aí o que acontece, irmão? O que acontece? Alguém já passou por isso? Você perde o equilíbrio, né? O guidão vai fazer isso aqui, alguns aqui talvez até já perderam um dente assim, e não precisa nem estar de bicicleta, irmãos. Você pode estar correndo. Se você olhar para trás, você pode tropeçar e cair. É com essa intenção que o anjo está dizendo. Não olha para trás a velocidade, vocês vão estar caminhando. Se vocês se desviarem, se vocês olharem para o que está acontecendo, vocês vão ser tomados pelo fogo. E aí nós vamos pular para o versículo 24 para ver o que aconteceu. Gênesis 19, 24. Então o Senhor, aqui vem o momento da destruição. Então o Senhor fez chover enxofre e fogo sobre Sodoma e Gomorra. Isso veio da parte do Senhor desde os céus, e ele destruiu aquelas cidades. E toda a campina e todos os moradores das cidades, e o que nascia dela. Muito importante agora. E a mulher de Ló olhou para trás, e o que aconteceu? E virou uma estátua de sal. E a mulher de Ló olhou para trás e virou uma estátua de sal. Isso, no mínimo, quem leu por esse texto aí na leitura bíblica, no mínimo, se prestou atenção no que estava lendo, no mínimo parou para achar estranho que uma desobediência a uma ordem de Deus e você se transforme numa estátua de sal. Não é estranho? Né? Alguns historiadores, existem lendas que até a época de Jesus e Flávio Josefo, que viveu até o ano 80 depois de Cristo, essa estátua ainda era visível lá em Israel, a coluna de sal. Sendo lenda ou sendo não lenda, isso ficou conhecido na história. É uma história conhecida para o povo de Israel. É um mau exemplo. Mas o que significa esse olhar para trás? Por que o castigo foi assim tão forte, irmãos?
não seria meio óbvio que em meio à destruição, em meio a fogo, enxofre caindo do céu, em que você está fugindo de uma cidade, não dê o mínimo, o pingo de curiosidade de você, pelo barulho, pelo cheiro, pela fumaça, por tudo que está acontecendo, de você não dar uma olhadinha para trás para ver o que está acontecendo? Quem aqui daria uma olhadinha para trás sem... Não é pegadinha, irmãos? Porque eu também, eu acho que eu ia olhar para trás para ver o que está acontecendo. Quem aqui não ia se aguentar com o barulho que ia acontecer e ia olhar para trás? Levanta a mão com maior sinceridade. Não é pegadinha, não. É assim mesmo. Essa é a pergunta. Eu olharia para trás. E aí nós precisamos entender. Não é possível, Ramon, que só olhar para trás... você vai ser transformado numa estátua de sal. Não, não é possível. Se fosse assim, né, nós já, todos aqui, estaríamos transformados numa estátua de sal há muito tempo. Irmão, Sodoma tem um simbolismo, tem um significado, aponta para esse mundo caído, esse mundo de pecado. A salvação que Deus providenciou para a família de Ló significa a nossa salvação. Essa história está apontando para a salvação. A mulher de Ló representa aquele que ainda está apegado a Sodoma, que ainda está apegado ao mundo. E é fácil entender. Porque a mulher de Ló, quando ela recebeu a ordem, saiam, ou seja, vocês vão perder tudo, ela começou a andar, e de repente, no meio do caminho, aquele barulho todo, a cidade sendo destruída, ela começou a lembrar da vida que eles tinham em Sodoma, porque Ló era um comerciante, Ló se dava muito bem, a cidade era uma cidade rica, era uma cidade, entre aspas, de primeiro mundo da época, uma cidade moderna para a época, a vida ali era muito boa. De repente, a mulher de Ló começou a lembrar da mesa dela, de madeira rara que ela tinha, do tapete, dos perfumes, dos objetos, dos bens, de repente alguns bens, alguns metais preciosos, brincos, coisas que de repente eles tinham trazido lá de Ur dos Caldeus. Lembra que Abraão, com toda a sua família, eles emigraram de Ur dos Caldeus, e de repente coisas, eles tinham coisas que só tinham lá, e que eles iam perder tudo. E ela começou a pensar: para onde eu vou? Não vou ter nada disso, estou deixando alguma coisa para trás, os meus bens, a minha casa, os animais, está sendo tudo perdido. E aí ela olha, irmãos, e aqui está o simbolismo. Quando ela olhou, o olhar não foi um ato. No hebraico, a palavra olhou aqui significa também dar consideração, dar valor, se distrair por... Imagine que a sua casa está pegando fogo e alguém lhe avisa. Você para na frente da sua casa, volta do trabalho, vê que a sua casa está pegando fogo, de repente você lembra daquela TV nova que você comprou. E aí você não pensa em nada, você entra dentro de casa para tentar salvar a TV. E aí você morre queimado por causa da TV. Pergunta: o que vale mais, a TV ou a sua vida? A vida. A sua vida vale mais. Era exatamente essa atitude da mulher de Ló. Ela voltou para pegar a TV dela. Não fisicamente, mas com seu coração. Por isso que quem olha para Sodoma rejeita o céu. Quando eu olho para o mundo, quando eu viro a direção fisicamente, presta atenção. Se eu estou indo nessa direção e eu olho para trás, eu automaticamente, necessariamente, obrigatoriamente, eu tenho que dar as costas para outra direção, para a direção contrária. Eu não consigo olhar para os dois, para três lados ao mesmo tempo e caminhar para três lados. Quando eu estou andando para frente, eu estou dando as costas para o sentido contrário. A ordem era clara: ande para frente. Não olhe para trás. Nós estamos na caminhada com Cristo. E a ordem é: olhe para frente. Quando eu me viro para o mundo e olho e dou consideração para o mundo,
e olho com carinho para o mundo, e dou valor para o mundo, e me distraio com o mundo, eu estou dando as costas para o que Jesus está preparando. Lá em João 14, 2, a Bíblia diz, Jesus diz, eu estou indo preparar morada para vocês, se não fosse assim, eu não teria dito, eu vou preparar um lugar para vocês. Quando eu olho para o mundo, eu estou dizendo que aquilo que está lá atrás, aquilo que ficou para trás na minha vida, tem mais qualidade, tem mais valor do que o que Jesus está preparando lá na frente. Quando eu tenho saudade do mundo, quando eu tenho saudade da minha vida de escravidão, de pecado, eu estou dizendo que o que Jesus está fazendo lá não é tão bom quanto. Eu estou com pena de perder essa vida, com pena dessa vida, porque eu não sei como que vai ser lá na frente. Ou seja, eu não confio em Jesus Cristo e eu ofendo Ele com essa consideração tão baixa. Quem ama Sodoma rejeita o céu, quem ama o Egito rejeita a terra prometida. Esses dias, irmãos, para vocês verem como é sutil esse pensamento, eu me peguei, esses dias não, vez ou outra minha carne me chama, porque tem gente que pensa que pastor, que crente há bastante tempo, não tem tentação, mas a minha carne estava me lembrando, a minha carne, irmãos, estava me lembrando, Ramon, lembra da tua vida lá no mundo dos negócios, no mundo do marketing digital, olha para os teus amigos, como eles estão ganhando dinheiro. E aí me vem aquele saudosismo, ah, se eu tivesse ali, né? Quanto que eu não... Eu penso, não que eu desejo, mas eu penso, quanto dinheiro que eu não estaria fazendo junto com eles? Tem muitos deles que hoje estão milionários, famosos, aí no Brasil, e eu estava naquele caminho, e eu tive que deixar porque Deus me chamou. E a minha carne me lembra isso, a minha carne é desgraçada mesmo. É tinhosa. A minha sorte é o meu espírito ama o Senhor. Então fica essa briga. Fica essa briga, irmãos. Deus me chamou há uns 2 anos e meio, 3 anos, eu tive que tomar essa decisão de matar minha carne. E eu falei, Senhor, eu jamais quero pregar uma palavra que eu não tenha sido ministrado primeiro. Eu não ministro nenhuma palavra que Deus primeiro não tratou algo comigo. Então eu precisava de uma experiência. Essa semana eu falava, Senhor, me mostra onde eu estou errando nessa palavra específica. Deus falou assim, tu está lembrando disso aqui. Me quebrou as pernas, porque eu dobrei o joelho e pedi perdão. Fiquei 1 hora pedindo perdão. Me perdoa, Senhor, me perdoa, me perdoa, me perdoa. O meu espírito é apaixonado pelo Senhor, eu quero morrer com o Senhor, mas a minha carne fica dizendo, lembra do dinheiro que tu deixou? Lembra do dinheiro que tu deixou? Ô pastor, não, eu quero que você lembre da sua vida agora. Qual é a sua tentação? Qual é a coisa que você deixou no mundo que hoje você sente saudade? O Neymar, famoso filósofo e jogador de futebol, disse uma cantada um dia, deu uma cantada numa moça aí, saudade do que ainda não vivemos. Isso é de uma filosofia assim de alto nível, né? Uma cantada assim de alta... E tem gente que tem crente que é igual o Neymar, que olha para o mundo e tem saudade do que ainda nem viveu. Nem fez aquele pecado, no mundo não era nem assim tão atrativo, mas agora veio para a igreja o pecado, nossa, ai se eu fosse do mundo, saudade do que nem viveu. Então tem gente que olha para os amigos e tem inveja. Quem já sentiu inveja dos amigos do mundo? Nossa, né? Eles podem fazer o que eles querem. E eu tenho mulher, tenho que honrar, tenho filho que eu tenho que educar, tenho que ir para a igreja, tenho que ir no GC e os meus amigos estão lá. Alguém já pensou assim alguma vez? A carne pode levantar a mão, irmãos. Alguém já pensou isso? Amém, 2, 3, 4, igual, está igual semana passada. Ai, Ramon, eu poderia ter amante, virar noitada, encher a cara, ganhar mais dinheiro. Ou aquele pensamento assim, ó, sorte, eu já pensei isso, irmãos, perdão Jesus de novo, sorte daquele que aceita Jesus no último segundo e morre. Alguém já pensou assim? Ai, o ladrão da cruz, o cara morreu crucificado, o cara deseja ser o ladrão da cruz, ele morreu e já foi para o céu no dia seguinte, estava com Jesus, no mesmo dia. E aí você acha isso legal, você acha que isso é a vida. Porque você considera a vida com Cristo lixo, estrume, ruim, negativo, porque você não entendeu ainda o que é andar com Cristo. Você tem saudade e desejo por aquilo que você não devia.
Você devia estar feliz e assim, ó, que bom que o Senhor me resgatou enquanto eu ainda tenho vigor. Porque eu quero pregar o Evangelho, eu quero levar as boas novas para esse mundo caído. Que bom, Senhor, que eu ainda tenho 10, 20, 30, 40, 50 anos de vida e eu te conheci. E o Senhor me libertou. Amém? Pensar dessa forma é como comparar lixo com os tesouros eternos. É como comparar estrume com os tesouros eternos. Vamos lembrar o que aconteceu com os israelitas no Egito, irmãos? Lembra da história? Para quem não leu a Bíblia, mas viu o filme das pragas, Israel foi libertado do Egito. Viu o mar abrir. Eu não vi mar abrir nenhum, mas eles viram. 30 dias depois, exatamente um mês depois, começou a faltar comida, começou a faltar mantimento. Adivinha o que eles começaram a fazer? A murmurar contra o Senhor e a sentir saudade do Egito. Isso tá, não precisa abrir, eu vou ler para vocês. Olha só o que, que o povo começou a falar. Quem dera tivéssemos morrido pela mão do Senhor na terra do Egito. Quando estávamos sentados junto às panelas de carne e comíamos pão à vontade. Pois vocês nos trouxeram a esse deserto a fim de nos matarem. Olha do que eles sentiram saudade. Números 11:5. Lembramos dos peixes que comíamos de graça no Egito. Que saudade dos pepinos, dos melões, dos alhos silvestres, das cebolas, irmãos. Até das cebolas. Eu já estava achando pepino demais, mas quando chegou na cebola e dos alhos. Isso está em Números 11:15. Está na Bíblia, irmãos. Está na Bíblia. O pepino é citado na Bíblia e a mulher de Ló a gente não sabe o nome. Você vê o nível da mulher de Ló. E aí muita gente pensa como os israelitas. Que saudade daquele ex-namorado, daquela amante. Como era divertido contar a piada suja com os amigos. Como era bom deixar os filhos com a mulher e cair na gandaia. Como era bom poder mentir quando quisesse, pedir atestado médico quando eu não estava doente. Saudade do tempo de faculdade, de escola, da bebida, das drogas, das festas. C.S. Lewis falou, somos criaturas medíocres, brincando com bebida, sexo e ambição, quando a alegria infinita nos é oferecida. Nos contentamos com muito pouco. Nos contentamos com muito pouco. Engraçado que os israelitas não tinham saudosismo das coisas ruins do Egito. Eles não lembravam disso. Ai, que saudade de levar chicotada nas costas, de sol a sol. De ser escravo, que saudade de trabalhar debaixo do sol. Não. Que saudade de não ter perspectiva de futuro. Que saudade de ver os meus filhos, meus netos sendo escravizados assim como eu fui. Porque não é assim que você pensa. Que saudade de quando eu era infeliz lá no mundo, quando eu tinha depressão, quando eu não sabia se eu ia para o inferno, para o céu, se quando eu tinha enfermidade eu dependia de um remédio da farmácia, que eu não sabia o que era pedir oração para alguém, eu não sabia o que era crer em Cristo, eu não tinha esperança nenhuma, eu não tinha alegria, eu não tinha amigo verdadeiro. Ninguém fala isso, porque hoje você tem aqui, irmãos, ó, 300, 400, 500 amigos verdadeiros que vão morar no céu com você. Mas você não lembra disso, você lembra das porcarias, daquilo que a tua carne gosta, e não da realidade. De tanto eles murmurarem, Números 14, 23, Deus falou para eles, nenhum deles verá a terra que com juramento prometiu seus pais, nenhum deles, daqueles que me desprezará, haverá. Por que castigo tão severo? Paulo fala sobre isso em Atos 7,39. Olha o que ele falou. Nossos antepassados rejeitaram-no, em seus corações voltaram para o Egito. Pega esse detalhe aqui. Em seus corações eles voltaram para o Egito. Escuta só. Uma pessoa, naquela época, o israelita, muitos que estavam daquele dentro, o povo, eles estavam caminhando para a terra prometida. Mas no seu coração estava no Egito. Muitos deles
estavam fisicamente libertos, mas no seu coração estavam ainda escravos. É por isso que você tem que tomar cuidado, porque você pode fazer parte de uma igreja, fisicamente estar numa igreja, a sua adoração pode ter uma aparência espiritual, uma estética que a pessoa olha e dá gosto de ver, mas no seu coração você pode estar ainda amarrado com o mundo. Não são muitos que dirão ao Senhor: Senhor, Senhor, em teu nome expulsei demônios, curei enfermos, e o Senhor diz: apartai-vos de mim, não vos conheço. Então, tem muita gente que parece israelita, mas é no coração um egípcio. Que parece crente, no seu coração é um mundano. Pode pensar que é trigo, enquanto é joio. Paulo vai falar de um tal Demas. Personagens que são citados, ele foi citado 3 ou 4 vezes na palavra. Ele era um ajudante de Paulo, cooperador de Paulo. Olha o que Paulo vai falar sobre ele. Pois Demas, amando esse mundo, abandonou-me. Aqui nessa versão diz, porque Demas, tendo amado o quê? O presente século, as coisas da vida atual, as coisas dessa época, as coisas que vão passar, me abandonou e foi para Tessalônica. Nesse texto fala que o Crescente foi para Galácia e Tito foi para Dalmácia. Ficou Paulo, e a Bíblia diz um pouco a seguir, só ficou Lucas com Paulo nessa situação. O resto abandonou. E Demas abandonou Paulo por quê? No seu coração ele amou o mundo. E aí eu concluí essa ideia com essa frase aqui: tirar o povo do Egito é fácil, difícil é tirar o Egito de dentro do povo. Sair de Sodoma fisicamente é fácil, difícil é tirar Sodoma de dentro do coração. Sair do mundo fisicamente, vir para a igreja é algo tão fácil, é algo que você pega o carro hoje em dia e vem. Mas tirar o mundo do seu coração, esse é o desafio. Matar a carne e alimentar o espírito, matando a carne e alimentando o espírito, esse é o desafio. E aí você pergunta, eu vou encerrar com essa conclusão, o que eu faço, Ramon? Porque não adianta só lembrar da mulher de Ló. Beleza, eu sei que eu não tenho que amar o mundo, mas o que eu faço? Paulo vai responder isso, Filipenses 3:13. Ele diz assim: uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficaram para trás. Está lá, vamos ler nessa versão. Irmãos, quanto a mim, não julgo havê-lo alcançado, mas uma coisa faço, esquecendo-me das coisas que ficam, Sodoma, Egito, esqueça. Esqueça o passado. Solta o passado. Essa é a ordem da noite. Solta o passado. E avançando para as que estão diante de mim, prossigo para o alvo, para o prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. Qual é o segredo da noite? Não adianta falarmos da mulher de Ló se nós não tivermos a saída, a solução. A solução é: prossiga para o alvo, e o alvo é Cristo Jesus, e o alvo é a morada que Ele está preparando para nós. O seu passado que fique para trás, o seu passado que fique para trás. Tem gente aqui que não se move para frente, porque está amarrado ao passado, porque tem coisas, tem traumas, tem sentimentos, tem desejos, tem saudade de coisas que ficaram em Sodoma, estão toda hora se virando para trás. Todo mundo aqui já esteve no banco, ou num aeroporto, ou em algum lugar em que tem uma coisa chamada a porta giratória, que tem uma coisa chamada detector de metais, sabe? Todo mundo sabe que aquilo é um detector de metais. Todo mundo sabe isso. Todo mundo sabe. Tem chave, tem celular,
Tem gente que deixa a moedinha de um centavo. Não vou tirar a moeda de um centavo, eu vou tentar passar. A porta trava. Todo mundo sabe disso. Só que todo mundo tenta passar aquela porta com algum metal escondido. Ela tenta enganar o guarda, ela pensa que o guarda fica com o controlinho lá. Mas tem detector de metal que é automático, gente. Ele vai ler o metal no teu bolso, já vou te dar uma dica. Tu quer passar direto, cinto, o que tiver, já deixa no negocinho e passa para o outro lado. Tem gente teimosa, assim como tem gente teimosa naquela porta, tem gente teimosa na vida espiritual. Por quê? Se você não largar o que precisa largar, você não passa para o outro lado. Você está do lado de fora, você precisa entrar. Para você entrar, você precisa deixar as coisas do passado. Você não se move para o futuro enquanto estiver amarrado ao passado. Se você continua tendo desejo do pecado, saudade do pecado, saudade dos amigos do mundo, saudade daquilo que você deixou, você pode sentir isso, não tem problema. Tem problema, na verdade. Você não vai conseguir passar para o outro lado. Você não vai conseguir partir para a nova vida. Ah, eu sou nova criatura. Ser nova criatura também é uma decisão. A obra espiritual quem faz é o Senhor, mas a decisão de deixar o Senhor trabalhar na sua vida é sua. A decisão de ser curado é sua. Você tem um trauma? Amém, irmãos. Você passou uma luta difícil, precisa de cura interior? Amém. Você pode tomar uma decisão e deixar o Espírito Santo limpar a tua vida a ponto de você esquecer o passado. Mova-se para frente. Você decidiu caminhar aqui nessa igreja, irmãos? Irmãos, a igreja aqui não é dono de ninguém. O pastor Rob, eu, o pastor Edinho, o pastor Pado, o pastor Elton. Ninguém é proprietário de ovelha nenhuma. Você caminha aqui porque você quer. Mas eu creio que se Deus te colocou aqui, você tem paz em caminhar aqui, prossegue para o alvo caminhando aqui. Não fica pulando de um lado para o outro, faltando culto. Decida. Não fica amarrado com Sodoma, com o Egito. Não venda o prato de lentilha. Não faça como o irmão mais velho do filho pródigo, que trocou o pai pela herança do pai. Você pode ter o pai, você não precisa se apegar às bênçãos só, você pode ter o pai das bênçãos. A jornada com Cristo, para quem já está nela, é um caminho sem volta. Não tem desviar para a direita nem para a esquerda. A jornada com Cristo, você vai falar isso para a pessoa que está do seu lado. A jornada com Cristo é um caminho sem volta. Ah, fala para outra pessoa do teu lado, eu não costumo fazer isso, mas eu senti. A jornada com Cristo é um caminho sem volta. Mas deixa eu dar um spoiler. Nós vamos um dia, a gente vai se encontrar no céu, e você vai lembrar dessa pregação, você vai dizer, obrigado, Ramon. Obrigado, cara, que eu nem gostava de ti, eu nem ia com a tua cara, que também não tô, irmãos, isso que é legal. Quando você caminha para o alvo, você não dá a mínima para o que as pessoas pensam. Mas no céu a gente vai se encontrar. Você vai lembrar dessa palavra, de outras que os pastores estão ministrando. Você vai dizer, glória a Deus que eu disse sim. Que eu entendi que eu não quero mais voltar para o mundo. Sodoma não é o meu lugar. O Egito não é o meu lugar. Eu encerro com essas dois alertas finais. Primeiro, nunca mais esqueça da mulher de Ló. Irmãos, eu fiz um trabalho essa semana, na verdade eu coloquei a pastora Amanda para fazer esse trabalho e ela teve que viajar, né? Porque minha querida sogra, te amo minha sogra, ela deve estar me assistindo agora, que ela gosta muito de mim. Ela ganhou o dia agora, né? Mas eu pedi para a pastora Amanda trazer uma estátua branca de uma mulher representando a mulher de Ló. Eu ia fazer essa ilustração, mas ela não conseguiu. Emprestado, né? A gente não ia comprar para... para que vocês nunca mais esqueçam da mulher de Ló. Nem nome dela foi citado na palavra. Não esqueça da mulher de Ló. E o segundo alerta, eu encerro com isso para a gente orar.
Jesus também disse: quem olha para trás não é apto para o reino de Deus. Lucas 9:62. Quem olha para trás não é apto para o reino de Deus. Ninguém que põe a mão no arado e olha para trás é apto para o reino de Deus. Quem é apto para o reino de Deus? Quem olha para frente. Quem segue adiante. Não saia da igreja, não saia do teu GC, não falte mais, não por nada. O Senhor está te avisando nessa noite, Ele te quer no céu. Jesus está preparando morada para você. Vamos colocar de pé? Queria, quem foi tocado por essa palavra e quer vir aqui à frente fazer um compromisso com o Senhor, nós vamos orar juntos, vai ser rápido, 5 minutinhos, vem aqui à frente, se ajoelha diante do Senhor e você vai fazer um compromisso de não voltar mais atrás. Você que foi tocado por essa palavra, pode vir, não fica com vergonha não. Se você foi tocado por essa palavra, vem aqui à frente, dobre o joelho no altar, não é perante mim não, eu preciso do Senhor, tanto quanto qualquer pessoa aqui, e você vai fazer um novo compromisso com o Senhor, de não olhar mais para Sodoma, de não olhar mais para o mundo, de não desejar aquilo que não vale nada, aquilo que é lixo, e trocar pelas coisas eternas. Se você está aí quase vindo, pode vir que Deus já falou, venha. Ai, eu não sei, sabe, pode vir, Deus está te chamando, tem gente que, será que eu vou, Deus já te chamou, você vai decidir, venha, a sua vida vai ter uma virada, quando você se comprometer com Cristo. Quem está aqui pode orar, quem está embaixo, levante a mão para quem está aqui embaixo, quem está aí em pé, na verdade, levanta a mão para quem está aqui, e comece a orar por esses irmãos, porque aqui nós temos uma nova equipe, um novo grupo de pessoas que estão se comprometendo com Cristo, de não olhar para trás, de deixar para trás Sodoma, o Egito, as coisas desse mundo, e juntos nos movermos para o alvo, prosseguindo para o alvo. Vamos, ore. Aleluia. Esse compromisso que você vai fazer é com o Senhor. Diga a Ele: eu me comprometo contigo, eu não vou voltar atrás, nada vai me tirar do caminho, Senhor. Eu estou contigo. Vai vir o momento da luta, vai vir o momento da tribulação, vai vir o problema, não tem problema não. Deus está contigo, mas não se desvie nem para a direita, nem para a esquerda, porque Deus te salvou. Deus tem uma obra contigo. Deus tem uma obra contigo. Quem está embaixo, ora, vamos cantar. Vamos, se entregue, diga: Senhor, eu não quero ser como a mulher de Ló, eu não quero ser como a mulher de Ló, Senhor, eu não quero olhar com amor para as coisas desse mundo, para o dinheiro, para a fama, para a vida de pecado, para as más amizades, para aquilo que faz parte do sistema das trevas, as ideologias, as ideias do mundo, Senhor. Não, Senhor, eu quero caminhar contigo. Eu fui salvo pela tua graça e eu não quero me desviar do teu caminho. Eu não quero me enfraquecer, Senhor, no teu caminho. Me ajuda, Senhor. As evidências surgirão. Espírito está aqui, no ar deste lugar, transborda teu amor, que nos envolve.
Aceita esse compromisso, essa aliança, Senhor. Recebe, recebe, Senhor, essa aliança. Recebe, Senhor, esse compromisso que nós fazemos contigo nessa noite. É até o último dia das nossas vidas, nós vamos servir ao Senhor com tudo o que temos, com tudo o que somos. É até o último suspirar. Não desista. As evidências surgirão. Cante, cante, cante. Pois o Espírito está aqui. A atmosfera, a atmosfera já mudou. Ele está nesse lugar, Ele está nesse lugar. Oh, se manifesta, Senhor, em nosso meio. Faz a Tua obra nas nossas vidas. Que nós saiamos dessa noite com um compromisso mais profundo contigo. Mais profundo contigo, Senhor. O Teu Espírito está aqui e flua nesse lugar. Vamos, cante, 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 cante. Meu amor. Receba, receba embaixo, receba, receba. O Senhor vai te chamar essa semana. O Senhor vai te chamar nessa semana para um compromisso mais sério com Ele. O Senhor vai falar contigo. O Senhor vai falar contigo nessa semana. Ele vai te chamar para um compromisso mais profundo. Te prepara. Quem ouviu essa palavra, se prepara. Se prepara. Você está amarrado na palavra que você recebeu nessa noite. Deus vai pegar no seu pé. Deus vai falar contigo. Deus vai te chamar. Deus vai te dar sonho. Deus vai te dar sinais. Ele vai dizer: eu quero que você não se desvie do caminho que eu te coloquei, meu filho. Fui eu que preparei. Fui eu que preparei. Você está aqui hoje porque eu te chamei, diz o Senhor. Eu te chamei, diz o Senhor. Não há uma alma sequer nessa noite que o Senhor não tenha chamado para estar aqui nessa noite. Levante suas mãos bem alto e adora a Ele, a Ele, adora a Ele, adora a Ele. Espírito de Deus vem sobre nós.
Deus tem coisas maravilhosas para fazer na vida de muitos aqui. Coisas que Deus vai fazer nesse ano, não é no ano que vem. Você vai chegar no fim do ano, num novo patamar de vida espiritual. Coisas que você sonhou por muito tempo, espiritualmente falando. Pelo compromisso que você fez hoje com o Senhor, Ele vai trazer para a tua vida. Ele vai responder a tua oração. Ele não quer te dar uma bênção sem antes ter o teu coração, sem antes ter o teu compromisso. Você que está aqui embaixo, pode dar um abraço bem forte no teu companheiro de caminhada, aí do teu lado, no teu companheiro de jornada, e diz assim: tamo junto, meu irmão. Nós estamos junto na caminhada. Estamos junto na caminhada. Estamos junto na caminhada. Estamos junto na caminhada. Abraça quem você não conhece, é melhor. Aproveita já para conhecer. Oh. Glória a Deus. Que mover, que mover. Vem, glória a Deus. Milagres podem existir. Milagres podem existir. Meu Espírito está aqui. Irmão, só preciso perguntar se tem alguém aqui nessa noite que quer aceitar Jesus como seu Senhor e Salvador, que quer dizer sim para Jesus: eu quero caminhar com Cristo, e quer que eu ore por você nessa noite, para que o seu nome seja escrito no livro da vida. Levante sua mão aonde você está, que eu vou orar por você. Deus vai escrever o seu nome no livro da vida. Levante sua mão bem alto, não consigo ver aqui. Amém, Deus te abençoe. Mais alguém? Amém, Deus te abençoe. Amém, Deus te abençoe. Mais alguém? Quer receber a Cristo? Irmão, eu quero começar nessa jornada, eu quero saber do que se trata esse Jesus. Levante a mão, irmão. Hoje é dia de salvação. Você que levantou a mão, quem está do lado, ajuda a pessoa a vir aqui para a gente orar. Eu queria convidar você também que quer se reconciliar com Cristo, para a gente orar aqui na frente. Tem alguém aqui que quer se reconciliar com Cristo? Pode vir aqui à frente também, que a gente vai orar por você. Amém, glória a Deus, amém, Deus te abençoe. Mais alguém? Tem um irmão lá atrás que levantou a mão também, alguém pode ajudar ele a vir? Mais alguém? Amém. Amém, glória a Deus. Os céus estão em festa. Levante suas mãos para eles aqui. Já comece a orar, tá? Comece a orar. Senhor, receba a Júlia no reino dos céus. Escreva o nome dela no livro da vida. Senhor, Norian, Senhor, quer reconciliar a sua vida contigo. Ele quer voltar para os seus braços. O Senhor sabe muito bem que ele nunca saiu dele, Senhor. Receba esse teu filho e opere uma grande obra na vida dele, em nome de Jesus. Senhor, receba a Jaine no reino dos céus. Ela está te aceitando nesse exato momento, momento histórico na vida dela. Escreve o nome dela no livro da vida. Amém. Glória a Deus. Senhor, recebe, Senhor, a Diana nesse momento no reino dos céus. Nos alegramos, Senhor, por mais uma alma que se converte a ti. Escreve o nome dela no livro da vida, em nome de Jesus. Eu abençoo a vida de vocês, que hoje seja o início de uma grande caminhada de fé. Deus tem uma obra na vida de vocês,
não é só uma obra de salvação, mas é uma obra também de contar aos outros o que Jesus vai fazer na vida de vocês. Eu os abençoo em nome de Jesus. Olhem para trás, recebam essa família abençoada com alegria. Aleluia! Faz teu querer, inunda a terra. Espírito de Deus, vem sobre nós, te desejamos. Glória a Deus! Nós estamos enchendo o céu! Nós estamos enchendo o céu. Glória a Deus. Irmãos, que alegria. É para isso que nós trabalhamos, irmãos. É para tirar as almas do inferno, conduzi-las a Cristo. Oh, irmãos. Ai, três almas. Se fosse uma só, valeria todo o trabalho. Você vai ter uma semana rica e abençoada. Levante suas mãos. Nós vamos orar para ser abençoado. Baixem as mãos, irmãos. Porque é muito importante que eu dê esse recado. Durante o carnaval, nós vamos ter um evento aqui na igreja, está lá, 20 a 23 de fevereiro, que é o Imersos. Pode aplaudir. Nós vamos imergir na presença do Senhor. Irmãos, eu fico até sem jeito de dar um recado desse, dizendo assim, ó, se você puder não pular o carnaval e vir ao evento depois da palavra de hoje, eu fico até sem jeito de fazer esse pedido, né, irmãos? Que isso é uma ofensa aos irmãos aí, né? Eu acho que todo mundo já estava reservando a data, ó, vai acontecer alguma coisa na igreja nesse período que é um período tão importante para o mundo, mas é tão importante para a gente também. Nós vamos imergir na presença do Senhor. Marque na sua agenda Imersos 20 a 23 de fevereiro. Em breve nós teremos maiores informações. Olha aí, ó. Cadê a desculpa? Cadê a desculpa? Pergunta pro teu irmão, diz, cadê a desculpa? Cadê a desculpa? Amém? Levante a mão para o alto. Em nome de Jesus, eu lanço uma palavra de bênção. Eu abençoo você, sua casa, sua família. Eu abençoo todas as atividades que você vai fazer essa semana. Eu abençoo as suas decisões em prol do reino de Deus. Eu abençoo a sua vida. Você vai colher bênçãos, bênçãos, bênçãos. Vai ter até algumas lutinhas que vão aparecer, mas você é vitorioso em Cristo Jesus, porque maior é o que está em nós do que aquele que está no mundo. Sejam abençoados em nome do Senhor Jesus.